Novamente. Um sem fazer. Dois meias. Laçada. Dois juntos em meia. Um tricô. Dois meias. Laçada. Meu meia central, olha. Laçada. Dois meias. Um tricô. Dois meias. Laçada. Dois juntos em meia. Um meia. O aumento. E sigo em meia. Até aqui tudo bem? Sem nenhum problema, né? Não é difícil, é fácil, só precisa de atenção. Seis meias. Agora aqui eu vou ter cinco tricôs. Dois, três, quatro, cinco. Três meias. Laçada. Dois juntos em meia. Um meia. Aqui eu vou já ter sete tricôs. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, um meia, dois meias, laçada, dois juntos em meia e um meia. Um ponto sem fazer, dois meias, laçada, dois juntos em meia, um tricô, três meias, laçada, um meia, laçada, três meias. Um tricô, dois meias, laçada, dois juntos em meia, um meia, o aumento. E sigo em meia. Tá vendo aqui? O aumento, ele vai ficando em diagonal. A nossa folha já se formando. Seis meias, seis tricôs, um, dois, três, quatro, cinco, seis, três meias. Laçada, dois juntos em meia, um meia, nove tricôs, um, dois, três, quatro, cinco, seis,
7, 8, 9. 1 meia mais 2 meias. Laçada, 2 juntos em meia. 1 meia. Um ponto sem fazer, 2 meias, laçada, 2 juntos em meia, um tricô, 1, 2, 3, 4 meias, laçada, 1 meia, laçada, 4 meias. Um tricô. 2 meias. Laçada, 2 meias juntos e 1 meia. O nosso aumento. E 6 meias. Seis meias. Sete tricôs. Ah, como é que eu sei que é 7? Olha, facinho, vou explicar para vocês. Olha, 2, 3, 4, 5. Olha, aqui não tá o nosso meia e o nosso aumento. Então, não tem como se perder. Ó, 5, 6, 7. Aqui eu não tenho que começar com 3, a minha folhinha? Então, 3 meias. 3 laçada. 2 juntos em meia. 1 meia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tricôs da folha. 1 meia, mais 2 meias, laçada, 2 juntos em meia e 1 meia. Um ponto sem fazer, 2 meias, laçada, 2 juntos em meia, 1 tricô. 1, 2, 3, 4, 5. Laçada, 1 meia, laçada, 1, 2, 3, 4, 5 meias, 1 tricô, 2 meias, laçada, 2 juntos em meia, 1 meia. Tá vendo? E vai formando esse cordão aqui, olha. O aumento. E sigo em meia.
até o final da carreira. Porque os meus 6 pontos aqui também, ele é feito em meia. Não preciso ficar contando. Agora, aqui sim, eu preciso contar os 6 meias para começar o tricô. Olha. 2, 3, 4, 5, 6. Tá vendo? Aqui eu sou obrigada a contar por causa do meu tricô. 1, que nem eu ensinei. 2, 3, 4, 5, 6. Olha eles aqui, ó. 7, 8 tricôs. 3 meias. Laçada. 2 juntos em meia. 1 meia. Agora aqui eu vou ter 13 tricôs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 é o número da minha folha, a quantidade que eu quero, o tamanho que eu quero da minha folha. 1 meia, mais 2 meias, laçada, 2 juntos em meia, 1 meia. Agora, presta atenção aqui, que eu vou fazer. Nós vamos começar a fechar o nosso pistilo, né, que chama isso aqui da folha. Então, vamos fazer assim, olha. Um sem fazer, 2 meias, laçada, 2 juntos em meia, 1 tricô. Aqui eu vou ter, olha, como eu quero com 13, então, olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, eu vou ter 6 de cada lado, mais o do meio, são 13 pontos. Se eu vier aqui e der outra laçada, eu vou cada vez mais aumentando a minha folha. Então, eu quero parar aqui. Então, o que eu faço? Fiz os 6 meias, não dou mais a laçada, pego o central, pego, não dou outra laçada e pego esse lado de cá da folha. São mais 6 pontos. Tenho, então, 13 pontos na minha folha. Certo? Olha. Não dei a laçada aqui, eu já fechei essa parte aqui. Então, aqui eu tenho 13 pontos, que é o corpo da minha folha. Um tricô. 2 meias. Laçada. 2 juntos em meia, 1 meia, 1 aumento, 1 e sigo em meia, até o final da carreira. Seis meias, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito.
9 tricôs, 3 meias, laçada, 2 juntos em meia, 1 meia. Repito aqui os 13 pontos novamente, 13 tricôs, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tricôs, 1 meia, mais 2 meias, laçada, 2 juntos em meia e 1 meia. Agora presta atenção que nós vamos começar a diminuir a nossa folha, dar o formato dela. Um sem fazer, 2 meias, laçada, 2 juntos em meia, 1 tricô. Agora aqui eu vou começar a diminuir a minha folha. Aqui vai ser um mate simples. Como é um mate simples? Tiro um ponto sem fazer em meia, faço o seguinte em meia, pego o que eu tirei sem fazer e passo por cima dele. Olha, fiz um mate simples. Aí eu faço 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 meias. Venho aqui, não vou fazer o mate simples porque eu quero que ele fique virado para lá. Então o que eu faço? Pego 2 juntos em meia. Olha como ele fica. O mate simples ele fica virado para a esquerda e eu pegando os 2 juntos para a direita. Então ele vai afunilando a folha. Um tricô. 2 meias. Laçada. 2 juntos em meia. 1 meia. O aumento. Você pode notar que ele vai ficando em diagonal também e em relevo o meu meia. Sigo em meia até o final da carreira. Não é difícil, né? É facinho essa folha. Ela fica bonita porque ela fica em relevo. Eu faço ela em tudo. É a folha que eu mais faço, é essa. Olha, 6 meias. Cinco, seis. Tem vários tipos de folhas, mas essa eu acho campeã. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tricôs, 2 meias, laçada, 2 juntos em meia, 1 meia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pontos da minha folha. 1 meia,
mais 2 meias, laçada, 2 juntos em meia, 1 meia.